Olá, não vi você aqui. Tudo bom com você? Comigo tá tudo bem, sabe por quê? Porque o Brasil teve um desempenho sensacional hoje nos jogos. Olha, eu tô feliz pra caramba, de verdade. E eu queria compartilhar a minha felicidade com vocês. E eu queria compartilhar também um pouquinho da minha indignação. Mas deixa a indignação pra depois, porque tem muita coisa feliz pra gente falar aqui. Ó, teve vitória do Thiago Braz no salto com vara. Acabei de ver, foi surpreendente. Eu tô realmente muito feliz, porque foi algo inusitado. Teve vitória sobre o francês no salto com vara. Teve a vitória do Brasil no vôlei, no sufoco, 3-7-1. Então a gente conseguiu se classificar. E teve também, na maratona aquática mais cedo, teve o bronze, que foi graças a uma eliminação da francesa. Então foram 3 vitórias do Brasil sobre a França. Devolvemos o 3-0. Chupa, França! Aqui na Croácia não! Aqui é Biscoito Globo! E tivemos também um resultado sensacional, que foi a prata do Arthur Zanetti. O Zanetti, em 2012, ele ganhou o ouro e gerou-se uma expectativa muito grande sobre um possível ouro dele, e ele ganhou a prata. E aí entra a minha indignação, vou explicar por quê. Ele ganhou a prata, beleza, prata, segundo lugar. Existia uma expectativa dele ganhar o ouro? Existia. Aí ele não ganhou. E aí o que aconteceu? Muitas pessoas falaram, decepção. Nossa, que absurdo. Isso aí, ó, você vê, o brasileiro é isso mesmo, né? Quando a gente acha que ele vai dar certo, não dá certo. Pô, não dá certo? Meu irmão, ele é medalha de prata. Ele é o segundo melhor do mundo na categoria dele. De todas as pessoas do mundo que praticam aquilo, ou seja, ginástica artística, argolas, masculino, ele é o segundo melhor do mundo. Isso não é bom o suficiente pra você? A gente tem a mania de só falar que o primeiro lugar é bom. Caraca, o cara trabalhou 4 anos naquilo. Teve um jornal que botou a matéria assim, Zanetti deixa escapar o biolímpico. Irmão, deixa escapar? Como assim, meu irmão? Ele ganhou uma prata. Ele teve um desempenho incrível, um desempenho de prata. Só que o cara ganhou ouro, teve um desempenho muito melhor. Não quer dizer que o Zanetti errou. Não, o outro acertou mais. E, porra, ouro pra ele, sensacional. Pô, prata pra gente, sensacional ainda. A gente tem a necessidade de se jogar pra baixo. Sabe aquela história do copo cheio, copo vazio? Isso é a mais pura verdade, cara. Muitas vezes a gente só olha o copo vazio. E, cara, foi um grande feito. Outras coisas também aconteceram. Por exemplo, a seleção brasileira de basquete teve um desempenho que talvez muitas pessoas esperavam que fosse melhor. Ok, mas cara, se você parar pra ver tantos anos, quantos jogadores estão na NBA agora? A seleção brasileira tá cada vez mais forte. O vôlei brasileiro mesmo hoje que se classificou, a duras penas, mas conseguiu. Muita gente cornetando, pô, o vôlei não é mais o mesmo. Caramba, o vôlei, na década passada, ele ganhou tudo que podia. Teve um ano que ele ganhou, sei lá, 6, 7, 8 anos seguidos de Liga Mundial. Cara, que seleção fez isso durante a história? Estar numa Olimpíada já é algo incrível. De verdade, não tô passando a mão na cabeça, cara. Gente, índice olímpico é algo maravilhoso. Não à toa, por exemplo, o César Cielo esse ano não conseguiu índice olímpico. E é o César Cielo, que bateu recordes, é campeão olímpico. Teve gente falando assim, nossa, não é mais o mesmo. Cara, o César Cielo ganhou há 8 anos atrás uma medalha de ouro. Sério, vocês queriam que em 8 anos ele continuasse, tipo, no nível que ele tava? Cara, eu, há 4 anos, eu tinha metade do peso e o dobro do cabelo. Estar numa Olimpíada, muitas vezes, significa você ser o melhor do seu país naquilo que você faz. O Diego Hipólito, ele foi o melhor brasileiro na ginástica. A Flávia Saraiva, que foi 5º lugar hoje, ela é a melhor brasileira naquilo que ela faz. E ela tem 16 anos. O repórter perguntou pra ela, e aí, como é que é essa sensação de você foi 5º lugar, deixou escapar uma chance do bronze? Não deixou nada. E ela, com 16 anos, teve uma maturidade que muito marmanjo de 20, 25, 30, 50 anos não teria. Que foi, ela falou, cara, eu tenho 16 anos. Eu fui a 5ª melhor colocada do mundo. Eu sou a 5ª melhor pessoa do mundo naquilo. Eu não posso ficar triste. E é essa mentalidade que a gente devia ter. Não estamos passando a mão na cabeça. A gente está exaltando. Porque não é só pela palavra. Ah, não, vamos exaltar. Ê, Brasil, Brasil. Não. Isso realmente tem um impacto. Quando um atleta, como o Diego Hipólito, por exemplo, ganha uma prata, muitas pessoas passam a se inspirar nele. Ainda mais o Diego Hipólito, que teve uma série de derrotas consecutivas, o Brasil inteiro achando que ele era um fracassado, sendo que, pô, se você parar pra ver todos os resultados dele, ele tem medalha pra caramba no histórico. Ele tem várias vitórias em campeonatos mundiais. E o brasileiro só lembra o quê? Dele caindo de bunda. Porque o brasileiro, não sou brasileiro, isso é uma coisa do ser humano, a gente olha pro erro e pensa, ok, esse cara errou, esse cara é um fracassado. Porque muitas vezes nós projetamos os nossos erros e porque nós somos frustrados
frustrados com os nossos erros, a gente tenta se contentar olhando, ah, o outro erra também, então eu me sinto mais confortável. Sendo que, na verdade, a gente deveria tentar olhar sempre o lado positivo. Com esse resultado da ginástica, pode ter muita criança que tá olhando e vendo, caramba, eu quero ser ginasta. Isso vai ser bom pro esporte de uma forma geral. E é muito importante que a gente tenha investimento no esporte. É claro que é muito importante que a gente tenha investimento em saúde, investimento em educação. Eu não tô querendo entrar no mérito de qual é mais importante do que o outro e nem de onde que tem que vir esse investimento, se é investimento público, se é investimento privado. Mas uma coisa é certa, o esporte tira pessoas da miséria, o esporte gera empregos e não gera emprego só para um atleta. O Diego Hipólito, por exemplo, gera emprego para um fisioterapeuta, um treinador, para um médico. A ginástica, de uma forma geral, quando você tem um incentivo para ginástica no Brasil, se isso vier a acontecer, você vai ter mais empregos para um cara que trabalha no estádio, para um cara que está transmitindo, vai ter mais jornalista, porque o cara vai querer cobrir a ginástica olímpica, vai ter mais oferta de emprego, sei lá, para um cableman, para o cameraman, enfim, tem todo um ecossistema. Isso é geração de emprego, de uma forma concreta. E para você que ainda não entendeu do que eu tô falando, eu vou desenhar, tá? Pensa agora que não é mais o atleta olímpico, tá? Pensa que é você. E a sua vida está sendo transmitida para 3 bilhões de pessoas no mundo todo. E tem vários haters olhando a sua vida. E pensa que você estudou pra caramba. Você se deu muito bem. Você estudou, fez prova pra medicina no vestibular e você ficou em segundo lugar. Prefiro ser terceiro do que segundo porque não vem de uma derrota. O cara só me faz uma coisa na vida. E mesmo assim não faz direito. Amigo, primeiro que não é direito, é medicina. E segundo, imagina que sejam, sei lá, 20 vagas no Brasil inteiro pra medicina. Você foi o segundo. Se alguém chegar pra você e falar, cara, você é um perdedor, você fala, não, cara, eu sou muito vencedor, porque eu passei em segundo. Imagina um jornal fazendo matéria sobre você, estudante erra Pitágoras, tira 9.8 e desperdiça a chance do primeiro lugar em medicina. A mensagem que eu quero deixar pra vocês é essa. A gente tem que pensar sempre de forma positiva, de verdade. A gente tem problemas? É claro que tem problemas. A gente tem que passar a mão na cabeça dos erros? Não, a gente não tem que passar a mão na cabeça. Mas a gente tem que exaltar as coisas boas que a gente tem. Porque a gente adora falar mal. Nossa, o Brasil é isso aí. O Brasil não tem incentivo. O Brasil não tem força nenhuma. Pô, agora que a gente tem uma chance clara de ter, por exemplo, uma influência de pessoas no boxe, no salto com vara, na ginástica, a gente tem atletas, expoentes aí que estão mostrando e a gente não apoia? A gente tem mais é que apoiar. Porque é de pouquinho em pouquinho que a gente vai ganhando força. Olha a China. Sei lá, há 30 anos atrás, a China não tinha, sei lá, tinha 1, 2 atletas. Tudo bem que eles inventaram a clonagem, por isso que eles têm 3 bilhões, mas é assim, é de pouquinho em pouquinho. Eu detesto julgar, mas sempre que eu penso num cara desses que fica criticando assim, eu imagino um cara, tipo um Jabba the Hutt, de 180 quilos, sentado no alto do trono da sua cadeira afundada de computador, com aquelas mãos já todas cheias de gordura, com um refrigerante de 3 litros já entubado, assim, sei lá, na veia, com um teclado já sem dedo, sem as teclas X, V, I, D, E, O, S, pra quem não entendeu, o X, V, de tanto digitar, eu imagino essa pessoa. Mas claro que é só um preconceito meu. Pesado, né? Ah, e outra coisa, só um pedido pra torcida brasileira. Ainda tem uma semana aí dos jogos. Sério, eu cansei já dessa musiquinha. Eu sou brasileiro, com muito orgulho, com muito amor. Torce direito! Sério, não tem uma música, não tem um representante de torcida organizada que pegue, sei lá, uma música do Flamengo, do Corinthians, sei lá, do Palmeiras, qualquer time, e vira do Brasil. Vamos torcer que nem os argentinos, cara. Isso eles têm de bom. A gente fica... Isso, Brasil, não vai ganhar nada, assim. Vai ficar ganhando em segundo lugar. Decepção. Losers. Pessoal, é isso. Muito obrigado a vocês que viram esse vídeo até o final. Eu queria deixar esse recado. Na verdade, a gente tá fazendo vídeos todo dia aqui por conta do projeto O Brasil Inteiro Joga. Então, se você não viu os outros vídeos, pode voltar. A gente tá falando sobre tudo. Tudo que tá acontecendo nos jogos, a gente tá falando aqui. Então, dê o seu like se você gostou do vídeo. Isso é muito importante pra gente. Se você não está inscrito ainda no canal, se inscreva. A gente vai ficar muito feliz, de verdade. Esse foi um vídeo um pouquinho diferente. Foi uma coisa que saiu mais aqui do... do fundo do meu coração, porque eu tava querendo falar isso, porque eu tava vendo isso tudo nas redes sociais e... ah, deixa eu reclamar, porque a internet é pra isso, né? A gente tem que reclamar a internet, o lugar de reclamar é a internet, né? Valeu!